Fox 2008, chegando aqui com luz de EPC, ó, acesa, tá? Não apaga a luz de EPC, o carro perdeu a força, não tá acelerando. Vou mostrar para você aqui na bancada. Aqui, ó, na bancada eu te mostro. Aqui é a tampa onde vai lá que prende, tá? E aqui é o cogumelo, ó. É a pecinha em questão, ó. Aqui, ó. Ela rachou. Então dá uma fuga de ar. Você viu lá no scanner no início? Né? Uma fuga de ar. Olha lá. E começa a dar um monte de estouro no carro. O carro fica estourando, pipocando direto, tá? E o carro perde aceleração. Olha o problema aí, ó. Tá? Chegou pra gente aí, ó. Olha o código da mercadoria aí, ó. 9012. Tá vendo aí? Ó, diafragma da tampa da válvula. As pessoas chamam de cogumelo, tá bom? Aí, ó, já tá no lugar. Vamos botar lá agora. Chegou pra gente também aí, ó. Filtro de ar, Vox e Techfill também. Filtro de combustível pra gente pôr nesse carro aí. E o kitzinho aí também é de reparo dos O-rings ali, ó, do bico injetor. Tudo pronto lá na frente, tá? Tudo pronto, serviço executado. Vamos acionar aqui, tá? Já o sistema resetado. Vou botar aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá. O EPC aceso, tá? Olha lá. Vou dar um zoom aqui, ó. O EPC, vou andar partindo do carro. Olha lá. Apagou a luz do EPC. Olha o carro. Olha que lenta, bacana, ó. Acabou o problema. Aí, ó. Respondendo na hora. Tudo funcionando. Olha lá. 1.000 rotações por minuto. Show de bola. Não leve seu carro em qualquer lugar. Vem pra Marcos Car.